Quantos vídeos você já viu hoje de gatos? Nos conte aí nos comentários. Dois, três. Eles são tão fofinhos como esse. Olha só que coisa linda, minha gente. Que fofinho. Olha só, gente. É muito difícil a gente achar vídeos com esses gatinhos tão fofinhos. Me deu muito trabalho, então peço encarecidamente que você curta, me siga e compartilhe para todas as outras amigas ou amigos que amam gatos. Principalmente esses filhotinhos. Olha só que fofinho, minha gente. Oh, gente. Se você realmente ama gato, então deixe aí nos favoritos, se inscreva no canal, ative o sininho para assim quando postar novos gatos, você receber notificação.